O Sindicato das Empresas de Seguros e Resseguros de São Paulo, Sindseg SP, realizou no dia 15 de dezembro o seu tradicional almoço de fim de ano, o Almoço do Mercado de Seguros. O evento contou com as principais lideranças do setor e foi um momento especial para comemorar os avanços da categoria. Foi um almoço maravilhoso, todas as lideranças de mercados vieram prestigiar esse momento. Enfim, ó, tá uma festa aqui atrás, foi muito legal. Aproveito para agradecer a toda a liderança de mercado que esteve presente aqui. Uma satisfação participar do almoço do Sindseg. Você sabe que nós prestigiamos muito a estrutura de representação da indústria e os sindicatos regionais fazem um papel muito importante para a indústria de seguros, né, divulgando regionalmente, fazendo contato com as autoridades locais, levando para a imprensa local toda a atividade da indústria de seguros. Então, eu sempre prestigio muito, valorizo muito o trabalho do Sindseg e, evidentemente, que o Sindseg São Paulo é um dos mais importantes. Então, prazer enorme participar, né, do evento aqui hoje. O Sindseg e a nossa intersindical são um exemplo para os outros estados, para os outros sindicatos, como a gente deve construir um mercado cada vez mais vibrante, um mercado cada vez mais forte e um mercado cada vez mais unido. E eu entendo que em 2023 a gente poderá, de maneira consensuada, a 4, 6, 8 mãos, seja lá quantas forem, começar a traçar ações, ideias de desenvolvimento da nossa lavra. Não da minha lavra, não do Camilo, não só da SUSEP, mas do setor como um todo. Em clima de celebração, os convidados puderam conhecer as principais vitórias do sindicato nos anos de pandemia e como a atuação da entidade foi importante para o setor. O evento também contou com diversas homenagens aos profissionais que foram fundamentais para a instituição.